E uma criança e um adolescente morreram em um acidente na BR-104 que fica no município de São Sebastião de Lagoa de Roça. Ainda tem um outro adolescente que também estava no carro que ficou ferido. De acordo com a PRF, as vítimas fatais desse acidente, elas estavam sem o cinto no banco traseiro. E ainda, segundo a Polícia Rodoviária Federal, uma mulher, né, que era a motorista do carro, perdeu o controle, bateu num barranco, o carro capotou e aí as crianças, né, aliás, os passageiros que estavam atrás, no caso a criança e os dois adolescentes, foram arremessados para fora do veículo. Infelizmente, duas acabaram morrendo no local. Tem um outro adolescente que foi socorrido, está internado em estado grave. A motorista desse acidente, né, que também estava... A motorista e também pessoas que estavam no banco traseiro não se feriram gravemente, eles usavam cinto de segurança. É, só para completar a informação para você, esse acidente aconteceu da seguinte forma. A motorista vinha, do lado vinha inclusive o marido, era uma família. E você está vendo que o corpo de bombeiros está em cima de um barranco? Eles vinham numa velocidade considerável. Na hora que o carro capotou, quem estava no banco de trás sem o cinto foi projetado para fora do veículo. Um desses corpos aí, que no caso é adolescente, o corpo dela ficou em cima do barranco. Então você veja aí a violência desse acidente. A motorista perdeu o controle, bateu no barranco, capotou e o corpo foi lançado para o outro lado, ficou em cima do barranco. Inclusive os bombeiros tiveram muita dificuldade para fazer o resgate, conseguiram tirar esse corpo, já era noite. Foi um acidente muito grave. Né? Uma criança, um adolescente mortas no local, um outro adolescente ferido em estado grave no hospital. A motorista e o passageiro, né, que usavam o cinto de segurança na frente, também se machucaram, mas sem gravidade, porque estavam com o cinto de segurança. E veja, 7h24, a gente, praticamente o jornal inteiro até agora, só falando ocorrências envolvendo as nossas crianças. Volto a dizer, nós que somos pais responsáveis, a gente pensa muito quando a criança é pequena. Quando é bebê, é obrigatório beber conforto, você olha, coloca o cinto, checa lá direitinho. Quando a criança vai crescendo, a própria criança, ela não quer mais ficar na cadeirinha. Isso, às vezes, é uma atitude que a gente já deixa passar, né? Então, nesse caso, já era uma criança maior, adolescente, todo mundo sentado no banco de trás, mas sem o cinto de segurança. 8 e 13 anos, né? Pronto, minha produção me confirma agora, inclusive, a idade das vítimas fatais, né? Uma menina de 8 e uma outra adolescente de 13 anos de idade. Então, só lamentar, que Deus conforte o coração dessa família. E para que a gente possa, mais uma vez, contar o caso e trazer, né, o recado para quem está em casa, para a gente redobrar os nossos cuidados, tá bom? 7